a questão do sábado ou do domingo. Nós, como católicos, o que nós devemos fazer? A gente deve guardar o sábado como dia de guarda? O que a palavra de Deus diz a respeito disso? Ou nós devemos guardar o domingo? E eu acrescento ainda essa pergunta. Já houve um tempo que devia ser um dia e depois mudou para outro? Enfim, sábado ou domingo, qual é o dia correto de guarda? Começo perguntando para o senhor iniciar para a gente, por favor, Padre Guido. Depois o Padre Wander pode completar. Como é que fica essa situação aí? Olha, Eric, não é difícil responder. Todo mundo tem a Bíblia em casa. E quando nós olhamos, especialmente nas primeiras páginas da Bíblia, digo uma referência ao segundo livro, o livro do Êxodo, nós notamos as ordens que Deus deu para o povo de respeitar o dia de sábado. E esta obediência sempre foi respeitada no decorrer de muito, muito tempo, de tantos séculos. Aí vem a pergunta, por que hoje não é mais o sábado, mas é o domingo? Não é difícil responder, repito. Porque Jesus ressuscitou de domingo, primeiro dia da semana. Se nós notamos, por exemplo, o Evangelho de São João, que pode ser resumido em duas semanas, a segunda semana, isso que acontece com a Páscoa. Todos os melhores eventos são todos gravados no primeiro dia da semana, no domingo. Certo. E sendo que a ressurreição de Jesus, a vitória de Jesus sobre toda forma de mal e sobre a mesma morte, caracteriza a expressão mais alta da nossa fé, os cristãos começaram a celebrar esta vitória exatamente no dia de domingo. E esta celebração entrou no costume dos fiéis. Portanto, a Igreja transferiu o dia de descanso físico para dar mais louvor a Deus para o domingo.